pessoal, tudo bem? Boa tarde a vocês. É um prazer estar aqui. Agradeço o E-Commerce Brasil pelo convite. Agradeço o Ângelo e a Célia por permitir que eu esteja aqui também, trazendo um pouquinho daquilo que eu aprendi ao longo da minha vida. Eu venho do varejo, venho da indústria e tive o prazer de passar também pelo e-commerce. E nessa jornada eu aprendi bastante coisa. A minha graduação é em Ciências Contábeis, sou pós-graduado em Auditoria e Perícia Contábil e tenho orgulho em dizer que também fiz o técnico em Contabilidade antes da minha faculdade. E trabalhei nisso a minha vida toda. Isso deu alguma experiência, isso deu alguma capacidade de aprender bastante. Bom, vocês viram aí no crachá, inclusive está Retail, na apresentação no site está como Retail. A Retail mudou de nome, agora a Retail é a Célia. E mais para frente vocês vão entender muito bem como que funciona a Célia. O Ângelo vai estar explicando para vocês depois o que nós fazemos. Vamos falar um pouquinho então da diferença entre preço e valor. Nós vamos falar de precificação. Então tudo que eu vou trazer aqui para vocês, não vou falar que são dados fictícios porque não são, são dados reais, mas de uma empresa fictícia. Eu gostaria de trazer para vocês uma base de vários formatos. Gostaria de trazer o lucro real, lucro presumido, simples nacional. Gostaria de trazer como você precifica o ICMS nas vendas interestaduais, considerando a substituição tributária, produtos importados, produtos nacionais, que têm alíquotas diferenciadas. Mas o nosso tempo não é tão grande, a gente precisaria de um tempo muito maior para poder trazer todas essas diretrizes e passar isso para vocês. Então nós vamos falar de uma empresa fictícia, uma operação normal, mas vai dar para vocês entenderem bem. Antes da gente começar, a gente precisa entender uma questão importante, que é a diferença entre preço e valor. Então, o que é preço? O preço a gente sabe, é o custo de obtenção ou fabricação, mais os custos variáveis, mais a margem bruta desejada, mais o que você vira acrescentar nele. Isso é preço. O valor. O valor leva em consideração a percepção do cliente em relação ao produto, à marca, à confiabilidade e entre outros. É aquele cliente que ele compra uma calça de R$1.000 porque ele confia na marca, porque ele gosta da marca. Esse cara, a precificação dele é diferente, porque ele leva em consideração o valor da marca. Então hoje nós não vamos falar sobre valor, nós vamos falar sobre preço. Muitos têm dúvida. Surgiu a emenda constitucional 87, os ICMS passam a ser recolhidos no estado de destino e não no estado de origem da mercadoria. E muitos se questionam, como que eu faço para precificar o produto? Como que eu levo essa alíquota? Qual o custo financeiro que eu aplico na formação do preço? Como que eu formo o preço? O que nós devemos levar em consideração na formação do preço? Primeiro, a prática de mercado. Não adianta a gente usar essa técnica, que nós vamos mostrar aqui, e você chegar à conclusão que o teu preço de venda é R$200. E aí você olha para o preço do teu concorrente, ele está vendendo por 150. Então, nós precisamos também olhar o mercado. Oferta e procura. Se você vende água no deserto, e você vai encontrar um novo posto de água 600 quilômetros depois, eu acho que você não vai pagar R$2 nessa água, não. Essa água vai ser um pouquinho mais caro. Então, oferta e procura sempre ditou também o preço de mercado. E a gente também tem que olhar para essa variável. Se, de repente, o teu concorrente estava com um preço bacana no site, e você, muito esperto, você entra lá de vez em quando para saber. Analisar o concorrente é uma questão estratégica. Nós temos que olhar. E aí você percebe que o produto dele acabou. E você olha no outro, também acabou. Poxa,
Será que vale a pena eu reduzir R$ 5 no meu preço? Será que vale a pena eu jogar esse produto, que o dele acabou, mas eu vou jogar para a minha página principal e começar a vender mais ele? Será que vale a pena eu fazer uma campanha de frete grátis para poder gerar esse produto? Você consegue ter essas respostas se você ter um número na mão. E ter um número na mão é saber como precificar o teu produto. É colocar, saber quanto que é a margem do teu produto. Quando você está ganhando ao colocá-lo na prateleira. Temos que considerar as ações promocionais, que em algumas épocas, como Black Friday, você precisa saber quanto está te custando o produto, quais são os seus custos variáveis, qual é o teu CMV e por quanto você vai vender esse produto. Você vai vender o produto no Black Friday abaixo da, com margem negativa? Por que você vai vender um produto com prejuízo? Pode ser uma estratégia? Ah, pode ser, esse produto estava parado lá, vamos vender ele assim para poder gerar esse produto, fazer caixa e comprar de novo. Um diferente, talvez. E também o tempo de estoque, é um fator relevante no momento de precificar. Você precisa saber se aquele produto ele vai girar rápido, ele vai te trazer a rentabilidade que você precisa e vai retornar o teu investimento, que foi o caixa que você colocou dinheiro para poder fazer a compra, ou você vai fazer a compra, vai pagar esse produto e ele vai ficar no teu estoque 2, 3, 4, 5, 6 meses e você não vai fazer nada. Então tudo isso deve ser levado em consideração. O formar o preço de venda é uma arte e não cabe somente a um único setor. Todos os setores da empresa precisam se envolver nesse processo. Então não é um processo do financeiro. Ele não vai montar o business plan da empresa, vai pegar uma margem aceitável conversando com os sócios ou com o CEO da empresa e vai colocar aquela margem e dizer, beleza, é isso aqui, toma comercial, vai lá, vende esse negócio. Não funciona assim, não pode funcionar assim. É preciso desenvolver uma cultura na empresa onde todos os setores participem da formação do preço de venda. Mas por que isso? Por que a logística tem que participar da formação do preço de venda? Ela sabe o custo frete. Ela negocia com o transportador. Então ele vai te falar de cara, o meu custo frete é X, ou Y, ou Z. Ele vai te apontar os itens de estoque que estão parados há mais tempo dentro do estoque. Então ele vai te ajudar, te dando um norte, um direcionamento, junto com o comercial também. Ele vai te dizer, ó, esse produto aqui é um produto bom para a gente fazer campanha. Como a gente pode precificar ele? Esse produto é um produto de giro, que o mercado não está tendo. Nós temos bastante, eu posso trabalhar com uma margem um pouco mais alta. Então essa troca vai fazer com que você erre menos ao precificar os seus produtos. Nós precisamos envolver o fiscal. Mas por que envolver o fiscal? Ele sabe a carga tributária daquele produto. Ele consegue calcular qual é o custo do diferencial de alíquota dentro da formação do preço. E se você sentar com ele, ele vai te explicar algumas coisas que são bem interessantes. Alguns produtos em outro estado, eles têm alíquota de ICMS menor. Então passa a ser interessante para você vender para aquele estado. Por quê? Se a alíquota de ICMS é menor, você vai conseguir uma maior rentabilidade. Então são pontos que é super interessante você sentar com o teu fiscal para poder formar o preço de venda também. Ele vai te ajudar nisso. E vai te dar diretrizes para você e para o marketing. Porque o marketing tem a condição de direcionar a campanha para algum lugar. O marketing é a mesma coisa. Você precisa saber qual que é o percentual de investimento do marketing em relação ao faturamento. Você vai pegar isso de um mês? Não. Nós vamos pegar isso de uma média de 6 meses, ou 10 meses, ou 12 meses. Pega a média e vê quanto que foi investido. Um percentual. Eu tive um professor, um grande mestre, já que a gente falou de média, que ele sempre falou que ele não gostava muito da média, não. Porque a média ela é injusta. Ele citava sempre um exemplo que ele dizia o seguinte, Ferdinando, de 2 meninos, na média, eles tiveram uma refeição por dia. Então os 2, na média, estão bem alimentados, ou quase bem alimentados, né? Que é a média nacional, 2 refeições.
Mas na realidade não foi isso que aconteceu. Um menino ficou sem comer o dia todo e o outro teve duas refeições. Então a média engana às vezes, a gente tem que tomar cuidado com ela. Algumas coisas a gente consegue usar a média, em outras a gente usa a média ponderada. É um ponto de atenção que a gente precisa ter. Devemos envolver o financeiro, porque ele vai coletar todas as informações de todas as áreas, vai sintetizar em um relatório e vai formar o preço de venda. E o departamento de compras, para saber quanto, por quanto que eu estou comprando, qual é a minha condição de pagamento e se eu posso negociar com esse fornecedor um custo menor. A gente tem um mês muito importante para o e-commerce, que é o Black Friday. Se a gente sentar com a nossa operação antes, com todos os gestores de cada área, e conversar com o cara da logística e falar, olha, nós precisamos fazer frete grátis no Black para vender mais. Vamos estudar, colocar na planilha de formação e ver se vale a pena. Mas, se eu fizer o frete grátis, você consegue conversar com o transportador e pelo menos reduzir de uma forma maior esse custo frete nosso para esse mês somente, ou para essa semana, ou para esse dia, já que a gente trabalhou com esse transportador o mês inteiro, será que ele não consegue fazer para a gente um custo 50% menor? E aí a gente banca o frete e faz frete, frete grátis no Black Friday? Precisa conversar para saber se consegue. A gente pode chegar, por exemplo, no financeiro e tentar negociar com os gateways, com os adquirentes. Fala para eles, pessoal, ó, Black Friday. Eu quero, pelo menos nesse mês ou nesse dia, tudo que eu transacionar com vocês, eu quero um desconto. Vocês conseguem fazer isso? É possível conversar. Nós precisamos, na verdade, manter uma proximidade muito grande com as pessoas que estão do nosso lado. A equipe é essencial para o sucesso de uma empresa. Não é um setor sozinho, não é só o marketing, não é só a logística, não é só o comercial. Eu li aqui e vocês também vão ver. Juntos somos fortes. É isso que faz o sucesso de uma empresa. E é isso que nós fazemos. Quando nós precisamos resolver preço, ou fazer campanhas, ou buscar alguma coisa nova no mercado, nós nos reunimos e não saímos de uma sala enquanto a gente não consegue resolver. Isso é a obrigação de um time que trabalha unido. Então, se você conseguir integrar os setores e ter os seus fornecedores próximos, você consegue negociar e consegue melhorar a sua margem, consequentemente, melhorar a sua rentabilidade. Então vamos brincar um pouco de precificar. O Bar do Joaquim coloca 30% sobre os produtos que compra. Ele diz que quer ganhar 30%. Então ele pega 100, que é o preço de compra, e multiplica por 30%, ele chega a 130. E ele fica feliz por precificar desse jeito. E aí ele percebe que esse produto está parado há algum tempo no estoque e resolve, então, fazer uma promoção. Eu vou, já que eu marquei 30%, eu vou dar 25% de desconto, vou ganhar 5, já que não está girando tanto esse produto. Mas aí quando você pega 130 e tira 25%, o preço vai para R$ 97,50, abaixo dos R$ 100 que ele pagou para comprar. Então o seu Joaquim está vendendo com prejuízo. E ele achou que estava precificando certo. Vocês conhecem alguém que já precificou assim ou precifica assim? Acreditem se quiser, eu já vi também. Eu já vi, já sentei na mesa do lado, peguei o papel, peguei a calculadora, expliquei que o que ele estava fazendo não estava certo. E ele disse para mim que não importa, que ele estava ganhando 30% e pronto. Falei, bom, beleza, eu fiz a minha parte e tentei explicar para ele que não ia dar certo nunca. Então, se ele continuar vendendo assim, ele vai vender com prejuízo. Se ele quiser continuar vendendo assim, é uma opção dele, ele pode. Mas faz diferente. Ao invés de você multiplicar por 30, divide por 0,70. Que aí, se você pegar o 142,86 e tirar 30%, você vai ver que dá o 100 do custo.
Então você consegue trabalhar de uma forma mais conservadora e dentro de uma realidade, não vendendo produto com prejuízo. Mas aí a gente entra numa outra parte, formação de preço de venda. O que nós precisamos para fazer isso? Qual é a aplicação de percentuais sobre o preço de compra? Eu estou comprando produto, se eu sou lucro real, eu tenho o direito de me creditar de PIS, de COFINS, do ICMS. Se eu pegar o preço de compra e subtrair os impostos, eu chego no custo do produto vendido. E esse custo é a base para a formação do preço no lucro real. Se a gente olhar para uma empresa do lucro presumido, você vai pagar 100, você tem o direito ao crédito do ICMS somente, e não tem direito ao crédito do PIS e COFINS, então o teu custo vai ser um pouquinho maior. Se você for Simples Nacional, você vai comprar por 100, você não vai se creditar de nada, e o seu custo vai ser 100. E se você fizer uma compra interestadual para revenda, você ainda tem que pagar um diferencial de alíquota. Mas nós não vamos entrar nesses méritos, não. Eu fiz uma simulação aqui, porque muitos fazem a formação do preço pela divisão, que a gente viu no bar do seu Joaquim que ele fazia multiplicação, ele deveria fazer divisão. Outros, geralmente nas empresas que você passa, você pergunta: ah, como você forma o preço? Ah, alguém me passa o markup lá de 1,8 ou 2,2, eu aplico esse markup em cima dos produtos. Pô, legal, você tem um markup. Bacana. Mas vem cá, esse markup te dá uma margem de quanto? Cara, não sei não. Não sei que margem que me dá. Eu sei que alguém me falou que era para usar 1,98, eu estou usando 1,98. É preciso que todos entendam isso, que todos estejam em sintonia. O financeiro precisa sentar com o comercial, explicar para ele: olha, é assim que nós formamos o preço. Quando você aplica o markup tal, você está tendo uma margem de tanto. Se você aplicar 5% de desconto, a margem diminui para tanto. É preciso ter essa sintonia. Aqui eu fiz um exemplo simples e mais para frente eu vou explicar para vocês como chega em alguns valores desse. Então, uma empresa do lucro real, já consideramos que os impostos estão creditados aqui dentro. E aí nós começamos a aplicar percentuais. O preço de venda é 100%. Nós não sabemos ainda qual vai ser, mas ele é 100%. Vamos pagar em cima desse produto PIS, COFINS, IPI. O ICMS está 17,18. Tem um porquê disso, nós vamos ver depois, tá? Porque aqui dentro já está considerada a alíquota interestadual e o pagamento do DIFAL. Eu vou ensinar vocês a calcular depois. Note que eu coloquei o frete. Vamos dar o frete grátis para o cliente, nesse caso aqui. E aí nós temos também o custo financeiro, que chegamos a 6,5%, e depois eu vou explicar também para vocês como que eu cheguei nesse valor. E aí então informamos lá a margem desejada, 20%. Isso deu um markup de 3,7, ou 3,6941, como preferirem. O que devemos fazer depois de encontrar o markup? Custo da mercadoria vezes markup. Já vai dar o preço de venda. 3,69,41. Então, um produto que entrou no estoque por R$ 100, para ter uma margem de 20%, eu tenho que vender ele por R$ 370. Ou 3,69,90, como algum comercial preferir. Fica mais atrativo, né? Eu aprendi isso com o Rafa, amigo meu lá na empresa. Boa parte do custo fica com o imposto, né? Seu sócio majoritário. O que eu analiso? Alguns podem falar: mas você não colocou o custo fixo na formação. Eu não coloco o custo fixo na formação porque eu gosto de fazer uma outra análise. Essa análise, eu considero o custo fixo para o ponto de equilíbrio, ou break-even point, como algumas pessoas estão acostumadas. Então, vamos dizer que essa empresa fictícia, neste produto em específico, neste NCM, porque ali poderia ter PIS alíquota zero, PIS e COFINS alíquota zero,
poderia ter ICMS 0 também, ou 12%, dependendo do produto. Então, cada produto, cada NCM que você for precificar, precisa fazer um estudo. Isso aqui não serve para tudo. É só para algum tipo de produto. Boa parte fica com o fisco. Então, o que nós chegamos? Essa empresa fictícia, o custo fixo dela é R$ 75 mil. Reais. É isso que ela paga, do aluguel dela, dos funcionários, energia e por aí vai. O que eu faço para aplicar o ponto de equilíbrio? Eu pego a margem bruta que a gente está utilizando e divido pelo custo fixo. Nesse caso, você vai dividir por 100, que se eu divido por 0,20, nesse caso. Isso significa que você precisa vender R$ 375 mil reais por mês de um produto que custa R$ 370 para não ter lucro e não ter prejuízo. Você precisa vender 1.015 itens desse com a margem de 20% por R$ 370 para não ter lucro. Então você precisa vender bastante. Aí o comercial te liga. Ferdinando, cara, tem um item aqui que eu acho que se a gente colocar frete grátis, vai vender demais. Vai vender muito. Eu acredito muito nisso. Aí eu volto para a planilha. Vamos lá. Você quer fazer frete grátis? Vamos brincar um pouquinho com os números. No frete grátis, 1.015 itens por R$ 375. Com frete pago pelo cliente, sem frete grátis, eu zero a alíquota do frete que eu busquei na logística, e a minha logística falou 5% nesse item para entregar, na média. Pega-se os principais, os estados que vendeu, pega o frete que foi pago em cada um dos estados, faz uma média, 5%. Então, tiro 5% de lá. Aí eu falo para o meu comercial, vamos conversar. Se o cliente pagar o frete, você precisa vender 812 itens e me garantir uma receita de R$ 300 mil, que vai dar no break-even, zero a zero, sem lucro e prejuízo. Se você, comercial, me garantir que você vai vender mais de 1.015 itens, você tem que fazer 375 mil de venda para ficar no zero a zero. Ele vai falar assim para mim, Ferdi, te garanto que eu vendo mais do que 1.015 itens. Pelo menos o Rafa é assim. A hora que ele vem falar para mim que tem como fazer, ele faz. E ele sempre consegue fazer mais. Então, essa conta, nós não temos que fazer uma vez por ano. Isso aqui é o tempo todo. O tempo todo a gente tem que estar atualizando. Tem que estar consultando logística, marketing. Foi considerado o custo de marketing, numa média de mercado, que o marketing aplica 10% daquilo que é receita, como em campanhas. Não está considerado aqui devoluções, sinistros. Se você tem esse percentual, você precisa incluir uma linha ali e colocar devoluções. Eu vou considerar, porque o meu produto, quando vai para o cliente, ele devolve, eu não consigo vender mais. Aí você vai pegar uma média histórica, os últimos 10 meses, 12 meses, se você quiser ir mais longe ou mais curto, dependendo do teu volume de venda, você faz. E aí você inclui esse percentual ali também. Então, essa planilha é básica, é mais para a gente entender um pouco como funciona a precificação. Como que eu cheguei no custo financeiro? Primeiro, a gente precisa conhecer os nossos custos financeiros. Os dados também são fictícios. Precisamos montar uma planilha como essa. Quanto eu gasto em cada operação? Como que eu montei aquele percentual? Eu tenho lá em cima o meu ticket médio. Então eu sei que o gateway é por pedido. Então eu pego os 0,35 dividido por 250, eu vou chegar no percentual. O antifraude é por pedido. A antecipação é ao mês. PayPal é por pedido. Transferência por pedido. Boleto por pedido. Cartão de crédito tem esses percentuais aí numa média de mercado. PagSeguro, conciliador. Então, tudo isso eu faço pelo ticket médio. Com exceção do conciliador financeiro,
que a gente faz por pedidos, por ticket médio, por pedidos. Para você saber no mês quanto cada pedido pode consumir desse valor. Um outro ponto importante é conhecer o parcelamento médio da tua empresa. Onde estão concentradas os seus parcelamentos? Então você precisa pegar, se você vende em 10 parcelas, de 1 a 10, pegar os percentuais de venda e alocar nessa planilha. Se você vende de 1 a 5, de 1 a 5. Se você só vende à vista, então é mais fácil. E a gente tem um percentual de venda, e ali onde está aquele 5, a média não funciona. A média é uma média burra. Se você fizer a média, vai distorcer o valor. Então você precisa fazer uma ponderada. A média ponderada no Excel é um igual somar produto. E aí você vai conseguir fazer uma média ponderada em cima disso. Um outro controle que você precisa fazer é vendas por forma de pagamento. Porque senão você não consegue chegar no teu custo financeiro. Então você precisa saber quanto que vende por boleto, qual que é o percentual das suas vendas em dados históricos, que você vende por cartão, dinheiro, PagSeguro, PayPal, etc. E outro que você utilizar. E depois disso pronto, você precisa então montar uma planilha de cálculo de custo financeiro. Os percentuais de venda estão ali, as parcelas você não vai usar, os custos você vai usar daqueles que estão alocados na outra planilha, com um detalhe, se você dá desconto no boleto, inclui desconto. Então o custo do boleto ali, só o boleto, é 1,6. Mas aí, peraí, vamos dar 5% de desconto para pagamento via boleto? Inclui desconto aqui, para você ter uma métrica bacana. No cartão de crédito, você precisa trazer essas parcelas a valor presente. Se você antecipa, considere a antecipação. Então, você vai parcelar, se o parcelamento médio é em 5, a gente pega 5 parcelas e traz elas para valor presente, para chegar nesse custo também e acrescentar o gateway, antifraude, antecipação e os custos de cartão que estão lá. Então, cada meio, você vai linkar o custo que ele está alocado. Legal, chegamos no default. Não é difícil, viu? Não é. O que você precisa fazer? Você vai pegar o seu resumo de vendas de um determinado período. Então, você vai pegar esse período de vendas por estado. Você precisa separar o que é venda para pessoa física ou pessoa jurídica. E você precisa separar o que é venda para pessoa jurídica com inscrição estadual. Por quê? Por conta do DIFAL. A legislação diz que na venda não presencial, para não contribuinte do imposto, você deve destacar a alíquota interestadual, mas a diferença da alíquota interestadual para a alíquota do estado de destino, você deve partilhar entre eles. Você percebe que eu nem coloquei isso aqui. Por quê? A do Tarciá, a alíquota interestadual, beleza, está ali, 4%. Se a empresa está estabelecida em São Paulo, a alíquota dela é 18%. Então vai valer para mesmo que seja pessoa jurídica com inscrição estadual. Por que que eu não considerei a partilha? Porque a diferença dos 4, o 4 eu já vou pagar para o meu estado. Para a alíquota final do estado de destino, eu vou partilhar entre elas. Então, na verdade, esse 17, você poderia colocar aqui 40% para a origem, 40% para o destino desse número. Mas não é esse o fim que a gente está querendo aqui. Nós queremos simplesmente enxergar qual que é o custo do ICMS nessa operação e quanto que a gente vai colocar na formação do preço. Então, somando o que é venda PF ou PJ, eu vou aplicar os 18, o alíquota do estado de destino. O que é venda de PJ, vamos aplicar 4%, nesse caso, produto importado. Vamos somar tudo. Vamos somar o ICMS A e o ICMS B. E vamos chegar a um valor que vamos dividir pelo valor total de venda. Então, 17,18%. Essa é a alíquota de uma média histórica que essa empresa fictícia pagou.
Como que eu faço, então, para criar ou para formar esse fator multiplicativo? Você pode incluir aí todos os outros variáveis que você quiser. Eu quero incluir taxa de devolução, eu quero incluir perda, eu quero incluir... o que você tiver percentual e quiser colocar, maravilha, faça isso. Depois que você formou essa planilha, você precisa chegar naquele número ali, super interessante, chamado markup. E aquele markup multiplicador você encontra com 1 dividido pelo custo da mercadoria lá em cima, que é 100, menos a soma de todos os custos variáveis, inclusive margem bruta desejada. Você aplicou essa fórmula, você encontrou o teu markup em cima desta forma de precificação. E aí você vai conseguir sentar com o seu comercial, com a sua logística, e falar, querido, 5% nesse mês não dá. Negocia com o teu transportador, por favor. Vamos reduzir isso, vamos tentar 3% para a gente ficar mais competitivo, porque eu estou olhando o cliente e a gente está vendendo por 370 e o nosso concorrente está vendendo por 350. Ele está vendendo por 330. Ah, beleza, então vamos tentar, para não perder a margem, tentar negociar algumas coisas. Vamos negociar o frete, PIS e COFINS, se você conseguir sentar com o fisco e negociar, é uma beleza. Mas ainda a gente não consegue. Vamos tentar negociar com o custo financeiro e vamos tentar, de alguma forma, melhorar a nossa rentabilidade. A rentabilidade, a disponibilidade financeira, é o que faz uma empresa ficar de pé. Se a gente não tiver disponibilidade financeira e a empresa não conseguir rentabilidade, ela começa a sofrer algumas consequências por isso, tá? A não ser essas grandes empresas que conseguem bancar por muito tempo o giro de tudo que acontece. Bom, pessoal, é isso aí. Eu agradeço a vocês e agradeço a E-Commerce Brasil por essa oportunidade. João, você consegue segurar um pouquinho aqui com a gente? Então tá bom. Gente, a gente está na reta final. Eu gostaria de abrir, também por causa do tempo, uma pergunta para o Ferdinando. Tem alguém que quer dividir ou fazer uma pergunta pela experiência? Porque eu acho que o que a gente mais vê, não sei se você concorda com isso, essa falta de informação, essa falta de análise para a definição de preço, né? É muito comum a gente ver a análise de preço, uma definição de preço em cima do teu concorrente, né? Então, a precificação em cima de concorrente. Eu acho que isso, essa fase já passou, né? Por tudo que você já viveu, no começo, geralmente... muitas pessoas que estão aqui são pessoas que estão abrindo agora o teu primeiro negócio, então são pequenos. Qual que é o risco dessas pessoas fazerem esse serviço de precificação em cima de concorrente e não em cima do teu próprio bolso? O risco é... O risco é muito alto. O teu concorrente está consolidado. Ele já tem disponibilidade financeira para, de repente, bancar um prejuízo durante algum tempo. O teu concorrente tem o mais importante, que você que está começando ainda não tem, que é contato próximo com o fornecedor. De repente, o teu fornecedor e o dele são iguais, são os mesmos, só que esse cara toma café da manhã com o dono. Esse cara tem uma proximidade muito grande, e mais do que a sua que está começando. Então, você vai comprar do fornecedor, você vai ter que pagar à vista. Ele paga em 180 dias. Então, não dá para você. Você pode se basear no preço do teu concorrente? Sim. Mas, monte a sua tabela de precificação e calcule o teu risco. Quanto eu estou sujeito ou aceito perder para poder bancar o preço que o meu concorrente banca esse produto. A gente sabe que não é só o preço que atrai no e-commerce. A gente citou alguns valores aqui. Prazo de entrega, confiabilidade. Isso faz com que o cliente te procure. Mas se você entrar nessa briga com um concorrente grande, que almoça e janta com o teu fornecedor e ele consegue preços e condições maiores, sem você saber quanto você está perdendo,
o quanto você aceita perder para concorrer com ele, você vai estar dando um tiro no pé. E não vai conseguir bancar essa história por muito tempo. Então, se um conselho é bom, eu não seguiria o preço dele. Eu tentaria vender diferenciais e calcularia o meu risco. Quanto que eu estou sujeito ou aceito a perder para poder ganhar pelo menos algum histórico e então começar a negociar melhor com o fornecedor e tentar levar ele para minha casa tomar um café também. Legal. É, gente, se alguém quiser fazer uma pergunta, levanta e a gente já leva o microfone. Tem outra coisa que eu vi também. Eu sei que você tem muito acesso à informação, né? Até para poder a definição de preço, se analisa o concorrente, se o preço está legal, se não está. Poxa, aquele cara cobra 5%, até para te ajudar na definição de preço. É, você, de alguma maneira, usa essa informação também para procurar oportunidade de compra? Poxa, esse cara aqui tá vendendo a X, eu sei que esse produto custa Y no meu fornecedor, poxa, tem uma margem muito grande e o meu comercial não está sabendo que esse produto poderia ser vendido dentro com a gente. Você usa isso de alguma maneira para trazer ou sugerir novos produtos para o teu compras? A gente precisa fazer isso, só que não sou eu quem faço. Tá. Na Cielo nós temos uma equipe de especialistas. Então nós temos o nosso especialista por compra, nós temos o nosso especialista em comercial, nós temos o Ângelo, que é o especialista em tudo. Se você sentar com o Anjo, ele fala para você de finanças melhor do que eu falei aqui. Não, a gente fala até da minha esposa, ele dá sugestões da minha casa. Então, a gente tem um time multidisciplinar, mas técnico, cada um na sua área. Perfeito. A gente palpita no do outro, né? Na logística, no financeiro, no comercial. E o Ângelo fica coordenando essas brigas entre todo mundo, que na verdade é uma briga em prol da empresa. A gente olha tudo. Olhamos o preço do concorrente, tentamos negociar com o fornecedor, chamamos tudo aquilo que a gente pode negociar de custo variável, a gente vai atrás. A nossa logística acabou de fazer um bid de transporte. Chamou os caras lá, essa é a nossa operação, vocês conhecem, está aqui, é a nossa especialidade. Nós fazemos isso. É, a graduação do nosso CEO é engenharia. E ele montou, eu não vou falar baixinho no microfone para ele não ouvir. Mas ele montou um KPI do filho dele que acabou de nascer. Você acredita? Quanto ele está crescendo, quanto ele tem que comer, quanto que ele engordou. Ele deve chegar toda sexta-feira e mostrar o demonstrativo com a esposa e o filho do lado. Olha, essa semana você não comeu muito bem. Você comeu tantos quilos ou tantas gramas. Também. Então, a gente brinca que nós somos fissurados em processo. Nós adoramos isso. Então, olhar o concorrente, olhar a margem, olhar a rentabilidade, olhar fluxo, desafios difíceis e impossíveis, é isso que nos move. É isso que move a Célia hoje. Tá bom. Gente, tem por favor. Pode? Por favor. Qual que é o seu nome? Marjorie. São duas perguntas, na verdade. A primeira, eu sei que aquela planilha não é exaustiva, né? Claro que você pode adaptar de várias formas, mas... No caso, principalmente em marketing, quando o marketing não é um custo variável, e sim um custo fixo, e você tem um orçamento, né, definido que você pode gastar, então aí quando você coloca isso, e ele pode ser mutável, né, também, como é que se lida um pouco com isso. E na parte do custo financeiro que você falou, tem casos um pouco mais complexos do tipo, o cliente pode dividir em várias parcelas, e esse custo financeiro varia de acordo com a parcela que o cliente, enfim, definiu, né? Então, você vai ter um custo para ele pagar à vista e você tem um custo ele pagar em 6 vezes, em 3, em 4, enfim. Como é que você lida um pouco com essa variabilidade aí? Eu vou falar primeiro com relação ao frete. Com o frete não, com o marketing. É só você tirar daqueles 10% da planilha o frete e incluir o valor fixo que você colocou no seu planejamento como custo fixo embaixo. Só isso você já resolveu a sua equação do frete, que não é variável, é fixo, de acordo com o planejamento já definido para o ano todo. Então, simples de resolver essa questão do marketing. Outra questão aqui. Da parcela. Na parcela, eu fiz justamente o cálculo da média, eu fiz uma média ponderada aqui na apresentação. Então, eu peguei as parcelas de 1 a 10... Peguei essas parcelas de 1 a 10 e vi o percentual de venda que tem num período histórico, para não errar a média. Fiz os percentuais que elas têm de venda, que eu divido o valor pelo que foi aplicado, e faço um somar produto entre
a coluna de percentual e a coluna de parcela. Ele vai me dar, então, uma média. Então, em cima da média, é que eu faço, trago ela para o valor presente, são 5 parcelas na média. Então, essa empresa fictícia, ela vende até 10. Mas na média ponderada, a média é 5. Então, eu peguei de 5 para 1 e trouxe as parcelas a valor presente, considerando o custo financeiro e o custo de antecipação. Então, ele deu aquele custo que a gente viu na planilha de formação. Pessoal, salva de palmas, por favor. Reginaldo, uma lembrança. Obrigado mais uma vez. Está ouvindo? Gente, obrigado por mais um dia. Todos estão convidados para o nosso coquetel agora. Fiquem à vontade, troquem informações, troquem cartões. E obrigado. E não esqueçam que daqui 63 dias a gente tem um fórum. Todos estão convidados. Obrigado, gente. Obrigado pela ajuda. Obrigado, viu?